Muito boa tarde, Rolim de Moura. Boa tarde, Zona da Mata. Depois do Câmera 11, nós estamos chegando com o nosso Balanço Geral. A partir de agora é comigo, Nelson Lima, com toda a nossa equipe aqui da TV Candelária, no canal 18, na internet, no granderede.com/TV Candelária, para trazer as notícias, as informações de Rolim de Moura, da Zona da Mata, do estado de Rondônia. Então, fiquem com a gente. Hoje é dia 20 de fevereiro de 2015, estamos vivendo uma sexta-feira e hoje é Dia Mundial da Justiça Social. Legal, né? Vamos falar um pouquinho, então, por que foi estabelecido esse dia. Em 20 de fevereiro, então, é celebrado o Dia Mundial da Justiça Social. Essa data foi instituída pela Organização das Nações Unidas, a ONU, em 26 de novembro de 2007, por meio da Resolução 6210, e tem como objetivo a reflexão sobre a necessidade de existir justiça social em todos os países do mundo. As principais metas para a realização da justiça social, preste atenção, senhoras e senhores, são: eliminação da pobreza, e nós estamos, graças a Deus, eliminar eu acho que é difícil, mas estamos bem avançados na diminuição da pobreza, acesso ao emprego digno, eliminação de todo tipo de discriminação e de preconceito, viu gente? Sem preconceito. Aí sim nós vamos ter justiça social e mais, melhorar o bem-estar da população, bem-estar geral da população, que é o quê? Comida, já dissemos aqui, emprego digno, boas condições de saúde, de educação, de justiça. Mas parece que quanto mais o tempo, quanto mais as resoluções, quanto mais a ONU briga, a Unesco, não sei quem mais lá briga pelas coisas, parece que as coisas só vão piorando. Nós vamos falar sobre isso aqui no programa, principalmente o problema de saúde pública, que volta e meia as coisas começam a ficar piores do que já estão. E não só a saúde de Rolim de Moura, a educação, o serviço de obras e outros, que já está prejudicado no geral, pode ficar pior ainda. E já já eu vou explicar para você por quê. E é claro que a gente está aqui torcendo para que as coisas melhorem. Mas está difícil, né, gente? Vamos lá, vamos trazer os destaques do programa de hoje. Serviço reservado da Polícia Militar recaptura foragido da Justiça. Isso aconteceu no bairro Beira Rio. Esse rapaz aí estava foragido, correu da polícia, mas os policiais conseguiram recapturá-lo e ele volta para cumprir a sua pena. Polícia de Jaru, Polícia Civil prende mulher acusada de jogar o próprio filho recém-nascido em rio. Oh, meu Deus do céu! Eduardo Copanax vai contar essa história pra gente. Servidores municipais de Rolim de Moura fizeram hoje uma paralisação e uma manifestação. E você vai entender por que dessa paralisação, por que dessa manifestação e ainda o risco de uma greve geral no município de Rolim de Moura. O risco de uma greve, preste atenção, de uma greve geral. Vou falar sobre isso daqui a pouco no programa. A Alana vai falar com o presidente do Sincesmart. Bom, bombeiros alertam risco de enchente também na cidade de Ji-Paraná. O que mais? Pela segunda vez em menos de dois meses, Rolim de Moura tem um ganhador da quina. Oh, maravilha! 3 milhões de reais saiu, foi um bolão. E já já a Alana vai contar essa história numa reportagem bem legal. Inclusive, qual a lotérica, qual foi a moça atendente que vendeu o bolão, que vendeu os bilhetes premiados daqui a pouco aqui no programa. Até porque não se fala em outra coisa hoje, não ser quina. Inclusive, você que é jogador da quina, não anotou ainda, hoje nós vamos excepcionalmente trazer os números da quina, os números sorteados que fez ganhador ou ganhadores da mais, um pouquinho mais de 3 milhões de reais. Tá? Vamos lá então, julgamento do governador Confúcio Moura por suposta distribuição de comida em convenção é adiado após pedido de vista do juiz. Quem vai trazer as informações também é Eduardo Copanax. Vamos ter previsão do tempo e vamos ter muitas informações e a sua participação. Coloca aí na tela o nosso sistema de torpedo, o nosso WhatsApp, é o mesmo número, 84523915. Participe pelo WhatsApp, participe mandando torpedo também, interagindo do programa. Falando sobre o Dia da Justiça Social, paralisação dos servidores municipais protestando aqui em Rolim de Moura, um protesto, uma manifestação. O que mais? Sobre ganhadores da quina.
Quer comentar sobre isso? Quer comentar sobre isso? Mande o seu torpedo, mande o seu WhatsApp. E a mãe que jogou o filho recém-nascido dentro do rio. Que barbaridade. Vamos conferir a previsão do tempo? Saber como fica o restante da sexta-feira, o final de semana em Rolim de Moura. Previsão válida também para toda a Zona da Mata. Vamos ver. Para o restante dessa sexta-feira em Rolim de Moura, a previsão de tempo fechado e chuvoso. Temperatura máxima de 29 graus. Para o sábado, a previsão é de tempo parcialmente nublado. Temperatura mínima de 22 graus e temperatura máxima de 27 graus. Domingo, a previsão de sol alternando com pancadas de chuva e possíveis trovoadas. Temperatura mínima de 22 graus e temperatura máxima de 28 graus. Ok, tá aí a previsão do tempo desta sexta-feira, válido também para todo o final de semana em Rolim de Moura e também na Zona da Mata. E nós já vamos aqui trazer a primeira reportagem do programa de hoje. E vamos então falar sobre o julgamento do governador Confúcio Moura por suposta distribuição de comida em convenção o ano passado. Foi adiado após pedido de vista de juiz. Até ontem nós tínhamos dois votos a favor, no caso do governador, e um voto pela condenação. Mais dois juízes votaram, um deles pediu pedido de vista. O Eduardo Cupanax vai trazer mais informações na reportagem. As denúncias contra a coligação Frente Muda Rondônia do governador Confúcio Moura, do PMDB, e do vice Daniel Pereira, do PSB, se devem à suposta distribuição de comida e bebida durante a convenção do partido que indicou os dois candidatos para a disputa do governo do estado em julho do ano passado. O pedido de vistas foi feito pelo juiz Delson Xavier. Já haviam votado os juízes Rusfel Queiroz contra a representação, Dimes Braga, que pediu vistas na última semana e acatou a denúncia, e Juaci dos Santos Loura, que também não viu irregularidades. Com o pedido de vistas, o julgamento da ação de investigação judicial eleitoral foi adiado para a próxima semana, quando também devem apresentar os votos os juízes Jorge Luiz Gurgel e José Antônio Robles. Segundo o governador Confúcio Moura, todo esse imbróglio se deve a divulgações infundadas das outras coligações que disputavam as eleições em 2014. Olha, época de política é assim mesmo, né? Fica cada um fiscalizando o outro. E isso é bom, é bom. Qualquer indício de irregularidade tem que se investigar mesmo, como foi a julgamento, né? E é claro que estão julgando o caso, o fato. Ninguém foi condenado, o governador não foi condenado, vice-governador, ninguém foi condenado. Então não há o que se falar ainda. Até porque nós temos a corte que está julgando, né? Porque muitas vezes fala-se num julgamento, um suposto nos indícios, e aí as pessoas começam a julgar, já começam a julgar as pessoas por si só. E muitas vezes eles não são condenados, em muitos casos. E não é só em política, não. Em muitos fatos. Então a gente tem que esperar realmente o julgamento para saber se o governador vai ser absolvido ou, né, se vai ser cassado, como é o caso desse fato, né? Se ele for julgado culpado, pode ter o seu mandato cassado, certo? Deixa eu ver aqui. Governo poupará no Rio 2016 e atletas de cortes profundo de orçamento. Meu Deus, será que o governo vai cortar tanto dinheiro que vai prejudicar as Olimpíadas de 2016 no Rio? Nós vamos... não pode não, né, gente? É uma festa, a maior festa do esporte mundial 2016 no Brasil. Fez-se tanta, falou-se tanto sobre isso, né? E agora vai cortar, verba? Vai prejudicar principalmente os atletas brasileiros, que o Brasil até então tem um investimento muito pequeno mesmo. Aí depois se fala por quê. Nós temos China, Estados Unidos, Rússia e outros países, Alemanha, que são potência nos esportes, e o Brasil não. Por quê? Falta investimento. Talento nós temos, falta realmente investimento. Chega uma Olimpíada em que o Brasil tem perspectiva de muitas medalhas, falar em corte no orçamento é complicado. E o Brasil realmente precisa do esporte. O esporte, ele salva vidas.
Vamos fazer o seguinte, vamos chamar o Wellington para falar de Rolão Materiais para Construção, direto da loja. Wellington, meu amigo, boa tarde para você. Olá, vou falar com você que está afim de construir e reformar, você que está afim de organizar a sua casa. Quer organizar, deixar ela diferenciada, realmente bacana, muito moderna? O Rolão Materiais tem a solução para você nessa linha de decoração e organização para sua casa. A linha de nichos da Prática. É uma linha total para você organizar a sua casa, tem lixeiras, tem prateleiras. Então, essa que você está vendo é a linha de nicho, tá? Esses nichos são muito fáceis de ser instalado, você pode colocar aí. Vou dar uma sugestão aqui agora na sala, lá da televisão. Se você tem um painel, pode estar colocando ao lado. Ou até mesmo no quarto, está colocando toalhas, banheiros, ou seja, vários locais, você pode estar decorando a sua casa. Contando que é um produto realmente moderno, bonito, de alta qualidade, tá? Com um preço bem acessível. Você que quer organizar aí, não fique colocando aquelas prateleiras feias. Então coloque algo moderno na sua casa, que seja com um custo bem acessível. E o Rolão Materiais tem esse produto para você, que é a linha da Prática, para organizar a sua casa. Tem ainda prateleiras, conforme você pode ver no seu vídeo aí, essas prateleiras de madeira. Tem ainda também prateleiras de vidro, tá? São vidro temperados, não é aquele vidro comumzinho, é vidro temperado. Essas prateleiras já vêm prontas, basicamente. Já vem com o suporte, é só furar e colocar na parede. É realmente muito fácil a instalação. Você mesmo pode comprar, já fazer na sua casa, e é muito rápido realmente. Preço, você já sabe, realmente muito baixo. Então, venha pro Rolão Materiais e parcela tudo em 10 vezes no cartão Visa e Master, tá? Então, forma de pagamento que se encaixa no seu bolso. Rolão, 3442-2009, ligue e fale com os nossos vendedores. Eu garanto para você, com certeza, um excelente atendimento. Obrigado, uma boa tarde a todos. Obrigado, Wellington, boa tarde. Olha só, aquela empresa famosa que fabrica os celulares mais famosos do mundo, certo? Que o pessoal paga uma bolada para ter aquele celular, sabe aquele da maçãzinha? Pois é, a empresa que vem trabalhando secretamente em um carro e está incentivando a equipe a começar a produção do veículo elétrico já em 2020, na realidade, disseram pessoas com conhecimento do assunto. Considerando que as fabricantes de automóvel costumam dedicar entre 5, tá certo, um erro aqui no site do UOL, 5 e 7 anos ao desenvolvimento do carro, o cronograma destaca a ousadia dos objetivos do projeto e poderia compor o cenário para uma batalha por consumidores contra Tesla Motors e General Motors. Essas duas empresas buscam lançar em 2017 um veículo elétrico que pode fazer mais de 320 quilômetros com uma única carga e custa menos de 40 mil. Cerca de R$ 115 mil. Portanto, a empresa da maçã quer produzir carro elétrico. Não é carro poluente, não. É carro de energia limpa. 300, no caso aqui, a Tesla Motors e a General Motors, quer lançar em 2017, ou seja, daqui a 2 anos, carros com autonomia de 320 quilômetros. Dá para chegar um pouquinho para lá de Ariquemes, né? Agora, o difícil é quanto tempo vai para carregar um carro elétrico? Tem que ligar na tomada, quanto tempo, né? E sendo a 320 km, para, então, os carros elétricos. Então, dessa forma, seriam bons para uso no perímetro urbano. Se você precisar sair numa longa distância, já complica, né? É claro que com a tecnologia em alta, a gente pode esperar que daqui uns dias o carro vai ter uma autonomia maior. Até porque vai se levar mais tempo para carregar. Um combustível normal, combustível fóssil, ou no caso o etanol, você chega no posto, né, e enche o tanque. Leva ali, no máximo, 5 minutos para encher um tanque, pagamento, enfim, né? Tá caro para encher o tanque hoje. Rapaz do céu. Tá caro. Pega 50 litros de gasolina aí, a 3 e quanto que tá a gasolina? 3,54 por aí? Essa média, 3,50? 54. 3,62 tem já lugar aqui, né? Tem que vender. 3,54 eu sei de um lugar onde eu abasteço. 3,56, 3,58, 3,62, enfim. Dá uma bolada boa isso. Vamos fazer o seguinte, vamos falar agora de Frisky. Ah, o melhor refrigerante de Rondônia, produzido em Rondônia. Cadê a música, DJ? Tá dormindo? O diretor. Tá dormindo? Ah, você tava arrumando. 5 minutos eu falando aqui, isso é 5 minutos pra arrumar uma música, né? Então coloca a musiquinha aí, só a música pra ouvir. O Frisky sempre é bom de se tomar. Se todos querem Frisky, refrigerante é Frisky. Não é a música do gordinho, tá? Então vai lá, eu não tô ouvindo aqui essa música aí. Não, é aqui na caixa, DJ. Vocês estão mais perdidos que segue tiroteio. Vou fazer o seguinte, quando vocês se acertam aí, coloca o vídeo do Frisky para falar do melhor refrigerante de Rondônia. Um Frisky sempre é bom de se tomar. Com Frisky a alegria é sempre mais. Se todo
em Frisk. Refrigerante é Frisk. Com Frisk a alegria é sempre mais. O Frisk sempre é bom de se tomar. Se todos querem Frisk, refrigerante é Frisk. Com Frisk a alegria é sempre mais. A onda agora é Frisk. Refrigerantes Frisk. Frisk, eu gosto. Eu também gosto muito de Frisk. Frisk é bom. Com relação aos refrigerantes aí de marcas super conhecidas no mundo, é um custo-benefício excelente. Para sua festa, final de semana, você que gosta de tomar um refrigerante bem gelado, não deixe de tomar Frisk. Frisk tem limão, tem laranja, tem de groselha, que é bom, uva, excelente, tem o de cola, tem o, como é que é, o Frisk Baína. Tem de maracujá, tem vários sabores, gente. Vale a pena, de guaraná. Então vale a pena tomar o Frisk, o melhor refrigerante de Rondônia. Não esqueça também de tomar Tampico, que está presente em todos os países, no mundo todo. É um excelente suco, com, inclusive com vitamina C, certo? Bom, vamos fazer um intervalo comercial. Na volta, nós vamos falar do problema que parece que está se agravando cada dia mais aqui em Rolim de Moura. Que fez com que os servidores públicos municipais, por meio do SINSESMAT, que é o Sindicato dos Servidores da Zona da Mata, preparasse uma paralisação e uma manifestação pelas ruas da cidade. Deu até engarrafamento hoje no centro da cidade por causa dessa manifestação dos servidores públicos municipais, mostrando para a população o descontentamento. Já já nós vamos contar melhor essa história, é depois do intervalo. Enquanto isso, vai mandando torpedo, vá participando pelo WhatsApp. Sua participação é muito importante. Voltando com o nosso balanço geral, muito obrigado pela sua grande audiência. Olha, estão perguntando aqui, eu disse que abasteço a 3 e alguma coisa aí, que eu falei o preço. Não falo, viu, gente? Falo não. Se os postos de combustíveis quiser que eu fale aqui, eu falo. Mas aí tem que piar o cascalho aqui, senão não, né? Não falo de jeito maneira. Conto o milagre, mas não conto o santo de jeito nenhum. Deixa só eu rezar pra ele. Depois vocês rezam aí, certo? Olha, gente, tá circulando pela internet, isso já circulou ano passado, está circulando novamente aqui, os grupos estão, o pessoal distribui isso de uma forma muito rápida, dizendo que, e é mentira, o que eu vou falar agora é mentira, não é verdade o que está circulando pelas redes sociais, pelo WhatsApp aí, que tem gente precisando de sangue em algum lugar aqui de Rolim de Moura, tá bom, gente? Isso é mentira, isso já aconteceu o ano passado e está acontecendo, então se chegar aí, não, avise seu amigo que é mentira, até porque quando se precisa de sangue, o Hemocentro nos manda um ofício, é dessa forma que a gente noticia, tá bom? Então não é pelas correntes aí não, então é mentira isso aí. Antes de compartilhar também, viu gente, vamos verificar as coisas, às vezes vocês vão na boa vontade e acabam fazendo um papel não muito legal compartilhando esse negócio. Chegou até para nós no WhatsApp da TV aqui, então eu resolvi falar para que a gente não fique sendo feito de bobo, né? E eu me lembro que ano passado saiu essa corrente aí, o que deu de gente correndo para Hemocentro, para Policlínica, não sei para onde mais, para doar sangue, chegando lá, não era verdade? Mas também vale lembrar que se você é doador, se você tem vontade de doar, nunca é demais. Mesmo sendo uma piadinha, uma brincadeirinha de mau gosto, se você tem vontade de doar, saiba que o teu sangue salva vidas, certo? Olha, chegou uma notícia legal aqui. A gente vê muitas pessoas falando em tirar férias, em viajar para outros países. E aqui no Brasil, nós temos maravilhas, maravilhas, maravilhas para serem visitadas. E que muitas vezes a gente nem conhece. Pela segunda vez consecutiva, Praia de Fernando de Noronha, no Pernambuco, é eleita a melhor do mundo. Não é do Brasil não, meu amigo, é do mundo. Considerado o maior site de viagens do mundo, TripAdvisor, é isso? Revelou sua mais recente lista das 10 melhores praias do mundo. Pelo segundo ano consecutivo, a praia de Baía do Sancho,
localizada no arquipélago pernambucano de Fernando de Noronha, conquistou o primeiro lugar do ranking. A Baía do Sancho é conhecida por sua natureza intocada, vegetação virgem e mar cristalino. O acesso à praia é feito por barco ou por trilha. Ao término da caminhada, a descida acontece por entre as rochas de uma falésia. O visual é excepcional, é deslumbrante. A eleição é baseada na avaliação dos usuários. 99% deles avaliaram a praia positivamente. O prestigiado ranking repercutiu mundo afora e a imprensa internacional deu destaque à mais famosa ilha brasileira. Fonte Diário de Pernambuco. Mas que coisa linda. Que imagem é essa? Segura essa imagem aí. Esse cidadão, esse turista, olhando as águas verdes e depois azuis da Baía do Sancho, no arquipélago de Fernando de Noronha. Que coisa linda. Tem mais foto? Coloca aí. Vai voltando as fotos aí para eu olhar. Olha essa, meu povo. Olha essa, vai mais uma. Mais. Olha, e lembrar que, sempre é bom lembrar que nós temos essas maravilhas e que aqui na nossa região, no nosso estado, nós temos tantas outras maravilhas e que quando são abertas ao público, se não houver uma fiscalização muito forte, se sabe o que acontece. Depredação, as pessoas não cuidam. Comem, bebem, jogam lixo em qualquer lugar. Gente, tem uma cachoeira em Alto Alegre, fui lá uma vez, no ano passado, e ela é uma propriedade particular, e a entrada, ela é difícil, inclusive, é a natureza pura, pura natureza. Não foi feito nada lá, não sei uma corda para você descer um barranco lá. Mesmo assim as pessoas vão lá, gente, as pessoas vão lá, o proprietário deixa as pessoas entrar de bom coração para que conheçam, para que tenham acesso à natureza, às belezas naturais, sem pagar um centavo, pois tem cidadão, cidadã que vão lá, que levam seus filhos, que não cuidam, que jogam lixo, plástico, tudo que você pensar, latas de refrigerante, latas de... A pessoa vai lá, entra de graça, tem acesso à coisa linda da natureza, pode comer, pode fazer churrasco lá e deixam a sujeira lá. Ah, pelo amor de Deus, né? Isso dá vontade de mandar o barco, o carro parar, que eu quero descer quando eu ver uma coisa dessa, viu? Gente, vamos ter que... Tem que ter mais consciência com o meio ambiente, cuidar. Uma maravilha dessa, imagina, Fernando de Noronha, se fosse... Ela é aberta para quem quiser ir lá conhecer, para quem quiser ficar lá, para quem quiser morar lá, inclusive. Mas se não tiver uma fiscalização, as pessoas acabam com tudo. Nós estamos acabando com o nosso, do nosso habitat natural, onde a gente vive, não estamos sabendo. Não estamos sabendo preservar. Quantos de vocês, quantos de nós, me incluo também nisso aí, não nos pegamos jogando latinhas pela vidro do carro, papelzinho de bala? Quantas vezes você saiu pela rua comendo alguma coisa e simplesmente pega o guardanapo e joga em qualquer lugar, não procura uma lixeira? Isso é crime ambiental, isso é um desrespeito ao meio ambiente, um desrespeito à natureza, há um desrespeito ao... Quando eu faço isso, eu estou desrespeitando você como cidadão, com o seu direito de ter uma cidade, a natureza limpa. Então vamos nos conscientizar, viu gente? Lugar de lixo, avise as crianças, tá? Avise o seu filho, quando o seu filho nascer, ensine ele, eduque-o. Educação ambiental é importante, que lugar de lixo é na lixeira. Quanto menos puder produzir lixo, melhor é. Mas não tem como viver sem produzir lixo? Vamos colocar o lixo no seu devido lugar, na lixeira. Vamos fazer o seguinte. Vamos chamar a Alana agora, que vai falar com o presidente do Sindicato dos Servidores da Zona da Mata, o SINSESMAT. Hoje uma paralisação e uma manifestação dos servidores públicos municipais pela cidade, pelas principais ruas e avenidas. Sabe por quê, gente? Sem condições de trabalho. A Alana vai conversar com o Filipinho e vai explicar melhor o que está acontecendo. Alana, com você. Na manhã desta sexta-feira, os servidores municipais aqui de Rolim de Moura, por meio do SINSESMAT, realizaram uma grande manifestação. Converso agora com o José Alves Filipim, que é presidente do sindicato. Filipim, qual o motivo dessa manifestação? Olha, o motivo que fizemos essa paralisação hoje é cobrar condições de trabalho ao município, que não vem cumprindo. A gente falta hoje todas as condições de trabalho para ser realizada, EPIs, uniformes, material de expediente, tudo se falta.
e também sobre as condições da pauta de identificação do ano passado, da aplicação da 03 e da 108, que não vem sendo cumprida. E também sobre a questão do piso salarial da educação, que nós não estamos recebendo. Aí fizemos a solicitação do município, o município pediu para que aguardasse até o mês de março. Nós estamos fazendo essa paralisação, fizemos a paralisação hoje, e se o município não cumprir, a gente vai entrar no movimento grevista por tempo determinado. Todos os setores? Todos os setores, porque hoje todos os setores sofrem. Obras, saúde, educação, administração, todo mundo sofrendo. Hoje está um sucateamento na máquina pública, não tem condições de trabalhar. E por isso a gente está mostrando para a população qual a real condição nossa que passa. Não é falta de dinheiro, é falta de gestão. Felipinho, essa paralisação já estava programada, né? Sim, já estava programada. Inclusive, a maioria dos servidores optariam por uma greve geral. E em razão do município ter pago o salário de janeiro em dia, foi feito a cobrança para que daqui para frente seja feito. Caso não seja feito, vai ser uma paralisação também por tempo determinado. Servidores participaram, então, de uma passeata aqui pelas principais ruas da cidade, cobrando, então, as reivindicações. Com imagens de Douglas Calisto, Aluna Celioste, voltamos ao estúdio. Segunda-feira nós vamos ter uma reportagem completa sobre isso, contando com maiores detalhes. Mas é isso aí, cobrança de acordos, reivindicação para que os acordos sejam cumpridos, a questão do salário dentro do mês, do salário em dia, mas também... E cabe nós, cidadãos, ajudar os servidores a cobrar, é a questão das condições de trabalho. O que eu tenho em minhas mãos aqui? Eu vou mostrar. Isso aqui é uma receita. Vamos mostrar mais a parte de cima aqui, da onde que é? Do Hospital Municipal Amélio João da Silva. Isso é uma receita médica. Pode abrir, diretor, aqui. Pode abrir a câmera aqui para mostrar aqui a receita completa, mas não, sem detalhes. Pode abrir mais a câmera, Isso aqui é uma receita. O que vocês estão vendo? Isso aqui é uma folha de sulfite recortada com o carimbo do hospital. Então, só para vocês terem uma ideia, não está tendo o receituário, aquele que é padrão, que o médico tem lá na sua mesa, para ele dar a receita. Mas isso ainda é o de menos, até porque tem o carimbo do hospital, tem a assinatura e o carimbo do médico, isso vale também. O médico pode escrever até num guardanapo, entendeu? O médico pode dar receita até num guardanapo. Importante, pode fazer até na minha camisa, que se precisar dar uma receita para mim, até na minha camisa. Até no carimbo e assinatura dele, que prove que ele realmente é médico do Conselho Regional de Medicina. Ótimo, não tem problema nenhum. Mas o problema é maior, não é só a falta de papel. Diz que tem, a Alana me disse que foi num posto de saúde, acho que não sei se é de Cidade Alta onde foi, que a funcionária estava xerocando o receituário e fazendo o recorte. O problema é que, e nós recebemos essas informações e está no Facebook, servidores postando que está faltando materiais básicos de limpeza. No hospital, agora há pouco recebi uma ligação de uma pessoa, inclusive falando sobre o receituário no papel e a falta de medicamento também. Medicamentos básicos para os pacientes. E aí falta itens de limpeza. Imagina um hospital, uma clínica, um posto de saúde, sem fazer a limpeza diária adequada, onde os funcionários têm que meter a mão no bolso para comprar, para ter a mínima condição de trabalho. É isso que os servidores estão querendo. Ótimas condições de trabalho. Ótimas não, porque também já é demais, né? Boas. Condições perfeitas para poder, quando você, cidadão, chegar no órgão público e ver que não está limpo, e ver que o servidor não te atendeu a contento, que você não reclame do servidor. Porque o problema é maior. O servidor está lá, às vezes, tirando o dinheirinho do bolso para comprar o produto, o material, para poder atender ao outro, ao cidadão, ao outro cidadão. Então isso é complicado, é isso que os servidores estão buscando. E o Felipinho disse ali, não é falta de dinheiro, é falta de gestão. Bom, estamos aqui abertos também, né, para que a administração possa dialogar, possa falar sobre o que está acontecendo. E na segunda-feira nós vamos ter uma reportagem completa, é claro que nós vamos procurar prefeito, enfim, vamos procurar todo mundo que é de direito, para poder falar sobre essa situação e sobre o cumprimento dessas reivindicações que os servidores públicos municipais estão fazendo. Vamos lá! Tamar, vamos falar de Romeira aqui no programa, meu amigo. Hoje é sexta-feira, final de semana. Boa tarde!
Boa tarde, Nelson. Boa tarde a você que nos assiste. Olha, a promoção Vem Que Tá Barato é um sucesso. E esses produtos que eu vou anunciar agora é até amanhã, a 1 PM, ou enquanto durar o nosso estoque. Então venha para Romeira, garanta o seu produto que está com o menor preço da cidade e a melhor condição de pagamento. Você compra na Romeira hoje e amanhã, enquanto durar o nosso estoque, televisor 40 polegadas, Smart, Wi-Fi, completa para você, por apenas R$ 1.399 à vista, ou mensagem R$ 139,90. Tem também na promoção essa super lavadora de roupas 11 kg automática Color Mac, por apenas R$ 999 à vista, ou mensagem de R$ 99,90. Você também encontra na promoção da Romeira essa cama box casal com molas, por apenas R$ 499 à vista, ou mensagem de R$ 49,90. E para fechar, o liquidificador 3 velocidades por apenas R$ 64,90 nessa promoção que é válida para hoje, amanhã ou enquanto durar o nosso estoque. Então, você não pode deixar de passar na Romeira para comprar o seu produto que está em promoção. Só lembrando a você também que toda a linha de celulares e smartphones você compra na Romeira em 10 vezes sem juros nos cartões de crédito Master ou Visa. Toda a linha de móveis você compra em 10 vezes sem juros no cartão e também no carnê. Então eu espero você para essa super promoção da Romeira hoje e amanhã ou enquanto durar o nosso estoque. Romeira, nossa família atende a sua no centro de Rolim de Moura. Obrigado, Itamar. Olha, quando eu falei da falta de limpeza em algumas unidades, eu tenho uma foto aqui de uma telespectadora que está nos mandando, que estou buscando mais informações. Vou mostrar aqui uma foto onde foi colocado o cartaz, que a sala estava fechada. Sala de vacina fechada por falta de limpeza da unidade. Brinca? É brincadeira não, gente. É verdade. É verdade. Daqui a pouquinho eu vou colocar essa foto no ar aqui. Oxi. Só estou buscando mais informações de onde é que foi tirada essa foto. Enquanto isso, você mande o seu torpedo, você mande o seu WhatsApp, participe do Balanço Geral, sua participação é muito importante. Agradecer a Sabrina Bertasso, da linha 180 Norte, não perde nenhum Balanço Geral. Quem mais? Gostaria, responsável pelas ruas aqui de Rolim de Moura, pedisse ao órgão responsável pelas ruas de Rolim de Moura para colocar placas de pedestre para alunos que vêm do Maria Rabelo. É isso que eu entendi aqui, é isso? Estou tentando procurar aqui porque a mensagem chegou só a metade dela aqui. Vamos tentar entender. Precisa de trabalho, outro quer parabenizar a filha pelo aniversário. E vamos juntar todas as mensagens aqui, que o pessoal está mandando pelo torpedo, para que a gente possa trazer todas as informações certinhas aqui no programa. Mas olha, vou chamar Eduardo Copanax porque em Jaru, a polícia civil prendeu uma mulher que é acusada de ter jogado o filho recém-nascido em um rio. Que barbaridade é essa? Eduardo Copanax, as informações com você. A polícia civil de Jaru prendeu Lucineide dos Santos Silva, 29 anos. Na delegacia, ela confessou que jogou o próprio filho recém-nascido dentro do rio Mororó, na zona urbana da cidade. Na versão da mulher, o bebê teria nascido morto. Disse que na quarta-feira, enquanto lavava a área, teria escorregado e caído sobre a barriga. E em seguida, à noite, ela sentiu algumas contrações. Na quinta, pela tarde, segundo ela, começou a sentir fortes dores, aí se trancou no quarto e deu à luz a criança. Segundo ela, a criança já nasceu morta e ela ficou com medo de chamar o SAMU. O corpo de bombeiros foi até o local e resgatou o corpo da criança, enrolado em panos e dentro de uma caixa de papelão. Os policiais foram até a residência da acusada, que já estava de mudança da cidade. A mulher foi presa e agora responderá pelo crime de infanticídio. Casos em que a mulher mentalmente sã, mas abalada pela dor do parto, sofre um colapso psicológico. Se condenada, poderá pegar de 2 a 6 anos de prisão. Olha, questão do infanticídio e esse problema que muitas mulheres têm, né, logo após o parto, e elas acabam cometendo barbaridades. Então não dá para julgar até que o caso seja completamente esclarecido, que ela foi presa pela morte do filho, vai se investigar as causas da morte e o que levou essa mulher, se caso for confirmado que ela matou, que ela jogou o recém-nascido vivo ainda no rio. Ela está alegando que a criança já nasceu morta, enfim, né? Então tem que ver isso aí. As pessoas que têm um pouquinho mais de conhecimento com relação
a esses problemas que as mamães enfrentam, muitas mães enfrentam logo após o parto, né, que elas acabam cometendo muitas barbaridades. Então não dá para julgar enquanto o caso não for completamente esclarecido pela Polícia Civil lá de Jaru. Vamos fazer um intervalo? Daqui a pouco a gente volta, vamos trazer mais notícias, muito mais informações. Nós vamos falar e aí tentar responder a pergunta. Quem ganhou 3 milhões na quina aqui em Rolim de Moura? Só se fala nisso na cidade. Desde ontem à noite, quando saiu o resultado no sorteio que foi feito em Osasco pela Caixa Econômica Federal, que foi noticiado pelo site da Caixa, não se fala em outra coisa. Rolim de Moura saiu 3 milhões. Quem ganhou? Ou quais as pessoas que foram as sortudas? Aonde foi feita essa aposta? Qual a lotérica? É, daqui a pouquinho nós vamos tentar responder pelo menos parte dessas perguntas aqui no programa. Ladrão cara de pau assalta a mesma residência por duas vezes na mesma semana. Mas não tem jeito, tem que ser preso, né? Polícia prende homem que engravidou a filha em Candeias do Jamari. Daqui a pouco, depois do intervalo, no nosso Balanço Geral. Hora do almoço, tá no Balanço Geral? Tá legal, tá aí na sua rede descansando, tá no sofá, né, todo estiradão, estiradona, descansando com os pezão pra cima, porque ficou muito em pé durante a manhã, preparando pra mais uma tarde de trabalho. Ah, se você não foi trabalhar, você ganhou na quina, hein? Você ganhou na quina, não tá falando pra ninguém, né, pros parentes não pedir dinheiro emprestado, não é isso? Ganhou na quina, né? Não foi trabalhar de manhã, mas não falou pra ninguém. Tô sabendo, tô sabendo. É, na TV aqui todo mundo veio, né? Tudo certinho, né? Então não foi ninguém da TV, tá, gente? Se fosse também, né? Olha, quero parabenizar a minha filha pelo aniversário que é amanhã, 14 anos. Sua mãe, seus irmãos, Janaína e Gabriel do Jatobá 2. A Gabriele, que está de aniversário, 14 aninhos, hein, Gabriele? Quase debutando. Deve já estar na cabeça da mãe para fazer uma festinha de 15 anos, né? Convida nós ano que vem. A gente gosta de festa, se tiver bolo, melhor ainda. Né? Se for da Forno Mágico, então nem se fala. Né? Se falou em Forno Mágico, a pessoa sai correndo para a cozinha, né? Ainda mais aqueles pastéisinhos que vieram hoje de recheio de frango e de carne bovina. Fui lá agora, dei uma aliviada na fome, que maravilha, né? Um abraço pro pessoal lá da Forno Mágico, nossos parceiros aqui no Balanço Geral. Até a notícia aqui do R7, para quem vai pagar o imposto de renda, tá? Foi confirmada a correção de 4,5% na tabela do imposto de renda. A presidente Dilma Rousseff defendeu nesta sexta-feira a correção de 4,5% na tabela do imposto de renda de pessoa física e disse que o orçamento não tem espaço para correções maiores, como os 6,5% aprovados pelo Congresso e vetados por ela no fim de janeiro. A presidente confirmou que o governo enviará novamente ao Congresso a medida provisória com correção de 4,5%. Dilma argumentou em entrevista após a cerimônia de entrega de credenciais de novos embaixadores no Brasil. Foi a primeira entrevista da presidente desde dezembro do ano passado, quando tomou o café de manhã com jornalistas, ainda antes de assumir o segundo mandato. Ela disse que já mandou os 4,5% por duas vezes e que vai chegar a terceira vez. O compromisso é 4,5%. Se por algum motivo não quiserem os 4,5%, nós vamos ter de abrir um processo de discussão novamente. Quanto maior o índice de correção da tabela, maior o número de contribuintes isentos do pagamento do imposto e menor a arrecadação. O governo argumenta que a correção de 6,5% levaria a uma renúncia fiscal de 7 bilhões de reais. Então, essa correção, quem ganha então somos nós. Claro que mais pessoas vão ficar isentas de fazer o imposto, de fazer a declaração do imposto de renda. Isso, de certa forma, é bom para o povo, mas para o governo é queda na arrecadação. Não é bom, principalmente um governo que está em recessão. Está em recessão não, mas está numa determinada crise. Está se falando em cortes, inclusive, das Olimpíadas, corte de verbas para poder economizar.
Vamos. Agora, deixa eu só ver a hora aqui. Meio-dia e 52, faltam 8 minutos para 1 da tarde, então acho que está na hora da gente falar um pouquinho, então, falar um pouquinho mais sobre a quina, né? Ganhadores ou ganhador da quina? Foi um bolão. Mais de 3 milhões de reais. Os números sorteados e mais informações na reportagem da Alana Celhortes. Roda aí. Rolim de Moura teve pela segunda vez em menos de 2 meses mais um ganhador na quina. Dessa vez, a bolada é de R$ 3.784.887,64, do concurso 3.718, realizado na tarde da última quinta-feira em Osasco, São Paulo. Nas ruas da cidade, o assunto do momento é sobre quem é o felizardo ou felizarda que faturou a grana. Curioso poder ver os números lá, ver o que a gente fez, né? Se é a gente ou não, se for outra pessoa, eu fico feliz também, porque a sorte era dele. É, 3 milhões de reais é um dinheirão, né? E essa pessoa ficar por aqui mesmo para gastar um pouco desse dinheiro aqui com nós, né? Dessa vez não foi a senhora que ganhou? Não foi minha filha, não foi eu não. Será quem desse fosse, né? Eu ia tratar da minha saúde, aí como ia ser legal eu ganhar, né? Meu sonho é ganhar, eu não ganhei não. Você joga sempre? Eu jogo de vez em quando só, mas é final de ano, né? E agora, fica curioso para saber quem foi o sortudo? Eu queria saber, né? Para dividir comigo. A aposta foi feita nessa lotérica no centro da cidade. De acordo com o dono da loja, o jogo foi feito por meio de um bolão e teve 10 ganhadores. São 10 famílias, tem um 2015 melhor, um 2015 mais tranquilo, um dinheirinho no banco, um dinheirinho na caixa econômica, né? E a Ângela foi quem vendeu. A Ângela foi quem vendeu esses bilhetes aqui. E ainda, quando ela tinha só 2 na mão, chegou um cidadão e disse, eu vou levar um. Ela, não, leva os dois. Não, eu vou levar um só. Ela vendeu o outro para um outro felizardo. Olha, o cidadão deixou de ganhar R$ 300 mil a mais, Alana. Os números sorteados do concurso foram 07, 30, 36, 50 e 66. Dividido, o prêmio rende mais de R$ 300 mil para cada apostador. Trezentão, vamos lá, essa imagem, segura essa imagem aqui. Então vamos lá, caneta, papel na mão, excepcionalmente hoje, resultado da quina. Se vocês quiserem que a gente passe toda semana os 2 sorteios da quina também, a gente começa a trazer como a gente tinha antigamente. A gente só precisa que o pessoal da lotérica apoie a gente aí, dá uma força pra nós, que dá trabalho pra fazer, tá? Isso aqui dá trabalho pra fazer. E aí a gente fica mostrando os números aqui, os ganhadores, o pessoal da lotérica começa a ganhar bastante aí pelo número de apostas e nós ficamos aqui, né, gente? Caixa Econômica, que é bom, também não manda nada pra nós, tá? Mas a gente faz tudo em prol dos nossos telespectadores. 07, 30, 36, 50 e 66. Só quero lembrar, deixa os números aí atrás de mim, quero lembrar que quina não é a quina da Mega Sena, tá bom, gente? A Mega Sena é um jogo que ganha mais quem faz 6 números. Mas quem faz 5 também ganha e quem faz 4. Essa quina aqui é uma outra loteria. Essa aqui é igual a Mega Sena, só que quem faz os 5 números. Aí eu não sei se tem um prêmio para quem faz 4, aí eu também não sei. Tem? Para quem faz a quadra também? Até o terno tem. Até o terno. Ah, então por que eu não tô de terno aqui hoje, senão eu ia ganhar. É bobo, hein? Jesus amado. 300 mil para cada aposta. 3 milhões saíram. 3 milhões e uns quebradinhos. 07, 30, 36, 50 e 66, os números sorteados. Parabéns aos ganhadores aí, viu? Parabéns. Aí, com certeza vai se ter um número muito de aumento de apostas agora, muito grande, viu? Muito grande, porque as pessoas estão vendo, menos de 60 dias, duas apostas. 2 vezes o Rolim de Moura. Que bom, hein? Que maravilha. Isso é importante, é claro, viu, gente? Tem que saber investir esse dinheiro aí também, né? 300 mil reais já dá para comprar, vamos colocar, 300 mil reais dá para comprar pelo menos 6 carros populares, né? Dá mais? Dá para comprar 10 carros populares, em média de 30 mil reais os carros populares. Carrinho um pouquinho mais, dá para comprar uns 4 ou 5, né? Então, já sabe, né, gente? Se fosse eu, o que eu faria? Ah, eu compraria um terreno, um imóvel rural, uma chácara, para viver na paz do sítio, com galinhas, com porcos, com bois e vacas e cabritos, e toda a bicharada possível, gatos e cachorros, né?
Mas vamos fazer o seguinte agora, vou chamar o Everaldo e o Gildo. Vamos falar com os homens e com as mulheres, é isso? Saúde para todo mundo. Everaldo e Gildo com vocês, direto da onde? Da Farmácia São Paulo. Boa tarde, Nelson Lima. Boa tarde a toda a população de Rolim de Moura que está ligada aí no Balanço Geral. Vamos falar hoje diretamente da Farmácia São Paulo, da vitamina Centrovitam Mulher. Um produto formulado especialmente para as mulheres. Você aí que está com seu astral baixo, você aí que está com queda de cabelo, unhas fragilizadas. É um produto que também não engorda, tem alto performance antioxidante. Para você, mulher, um comprimido por dia vai te fazer uma nova mulher. Agora vou passar aqui que o Gildo vai falar sobre o Centrovitam AZ para homem. Bom dia, Nelson Lima. Bom dia a todos os ouvintes da Rolim de Moura e da Zona da Mata. Gostaria de apresentar, como meu colega Everaldo falou, o Centrovitam Mulher. Também existe o Centrovitam Homem, que é uma vitamina destinada para você, homem, que levanta cedo, trabalha o dia todo, chega em casa esgotado, cansaço físico, mental, sem disposição para nada. Seus problemas acabaram agora. Chegou em Rolim de Moura, Centrovitam Homem. É um produto exclusivamente da Farmácia São Paulo. A Farmácia São Paulo fica aqui na Norte Sul, no centro, em frente à Gazin. Venha nos conhecer. Centrovitam Homem e Centrovitam Mulher. Essa é a vitamina do momento. Só na Farmácia São Paulo de Rolim de Moura você conhece essa vitamina. Ligue 3442-3333. Peça já o seu Centrovitam Homem ou o seu Centrovitam Mulher. E tenha um dia muito bom. Muito bem, gostei. Essa dupla aí tá fazendo o maior sucesso, né? Vendendo o Centrovitam aí. O Gildo, que eu já conheço faz algumas décadas já, né? Gildo, o popular baiano, e o Everaldo também, que eu conheço faz um tempinho. Vamos lá então. Boa tarde, Nelson. Manda um beijo pro meu esposo Danilo, que eu amo muito. Cristiane da Avenida Porto Velho. Obrigado, Cristiane. Danilo, abraço para vocês. Obrigado. Tem alguém falando que ganhou aqui, o 8429, final 49. E tem alguém dizendo assim, Nelson, fala pro ganhador dividir comigo só um pouquinho, a Marilene aqui da Cidade Alta. O Altair participando, pedindo, Secretaria de Obras, prefeito, por favor, Goiânia, entre a Urupá e a Ouro Preto, já está intransitável. Ok, isso aqui é só as participações pelo nosso WhatsApp, você pode participar também pelo Facebook. E então vamos ao seguinte, recebi agora há pouco de uma telespectadora, diz que no dia 13, isso foram há sete dias que foi tirada essa foto, ali perto no posto de saúde, que é o Centro Norte, próximo à prefeitura. Essa imagem que o diretor vai colocar no ar agora. Essa daí. Então tá lá, portinha, né? A portinha escrito entre ar-condicionado. Horário de atendimento das 7 às 13 horas, de segunda a sexta-feira. E logo embaixo, não entre. Sala de vacina fechada por falta de limpeza da unidade. O que os funcionários vão fazer? Vão fechar, ué. Se a sala de vacina, onde se vai manusear medicamentos, aonde a pessoa vai ter o seu corpo, como é que se fala? Vai ter o seu corpo mexido? Hã? Puncionado, o que é isso? Vai fazer-se uma punção, então. Vai, né, vai furar o corpo da pessoa para ejetar não é medicamento, né? Vai ejetar a vacina. Tem que ter limpeza, certo? Ou fariam isso em qualquer lugar? Não. É não. O ser humano é um pouquinho diferente. Então, fecharam a sala por falta de limpeza. Vai limpar como? Com o quê? Com água só não dá, né? Só com água não dá. Só água não lava. Tem que ter um desinfetante, tem que ter um alvejante. E tem que ter alguns produtos mais que se usa nas unidades de saúde, que eu não sei se é só desinfetante ou alvejante, que é mais que usa, mas tem que ter. Não está tendo, não estava tendo ali. Até estão dizendo. Então, servidores públicos, se quiserem se manifestar aí, dizer, quem trabalha nas unidades de saúde, nas escolas, pode se manifestar aqui pelo... Coloca o nosso WhatsApp e o nosso torpedo. Pode se manifestar, vocês são provas vivas, a gente não fala o nome de ninguém, não, mas a gente quer mostrar que a situação não está legal e que precisa se fazer alguma coisa urgente para que a população tenha, né, um bom atendimento adequado. E hoje eu estou falando tudo. A gente cobra o poder público, pode deixar o número aí na tela, a gente cobra o poder público, mas a gente tem que cobrar também das pessoas. Então, um tempo desse me mandaram fotos da clínica da mulher, acho que é da clínica da mulher, não tenho certeza não, onde o pessoal toma vacina, injeção lá, e fica o algodãozinho, não fica?
Fica ou não fica? O pessoal coloca o algodãozinho com álcool para ficar ali, para, né, para estancar o sangue, para limpar, beleza. Só que muitas pessoas pegam aquele algodão e jogam em qualquer lugar. E lá, lixeiras, né? A foto dava para ver lixeiras certinho lá colocadas e as pessoas acabam jogando em qualquer lugar. Então, gente, temos que colaborar também com a limpeza. Senão, se a gente, que é usuário, não colaborar, haja produto para limpeza também, né? Aí vai falir o município também de tanto cobrar para fazer limpeza e de gente disponível para fazer limpeza também. Então, se a gente colaborar com a limpeza, a gente faz com que o município economize em pessoal, em material de limpeza para não chegar a esse ponto que nós chegamos agora. Então, nós também temos um pouquinho de culpa nisso. Temos que, né? Temos que começar a se comportar como cidadãos, cidadãs. É claro que são exceções. A maioria das pessoas tem essa educação de limpeza. Mas, infelizmente, algumas acabam deixando os locais feios, não é isso? Quero aproveitar e mandar um abraço para o pessoal do Hospital Municipal, em especial ao diretor Océlio, né, que toda vez que a gente busca alguma informação, solicita alguma coisa, sempre está disposto a informar, ajudar da melhor forma possível, dentro, é claro, das condições. Se não faz mais, é porque realmente não tem condições. Mas isso é claro que a gente está vendo, a gente está sempre de olho. Agora deixa eu me ver aqui. 1h03. Está quase na hora de voltar para o trabalho, não é isso? Mas segura mais um pouquinho aí. Nós vamos fazer um intervalo, é rapidinho. Vou ali tomar mais um. Vou tomar uma por água agora. Que água deliciosa, água de verdade. E eu volto para a gente mostrar o foragido que foi recapturado pela Polícia Militar. Vou falar dos bombeiros ainda que estão preocupados e alertando a população de Ji-Paraná. O rio lá pode causar enchente. E vamos falar do homem. Candezo Jamari engravidou a própria filha. E o ladrão cara de pau assaltou a residência duas vezes. Mas não teve jeito. Não, não. Voltou na primeira, pelo amor de Deus. Mas na segunda, tem jeito não. Tem que prender. Já, já, depois do intervalo, tem essas e outras informações aqui no Balanço Geral. Muito bem, de volta. Agradecer a Sandra que ligou pra gente aqui. Tá bom, Sandra? Falando sobre a questão de limpeza. Quem está comigo aqui é a Marta Bastos, né, falando da falta de limpeza também lá na Clínica da Mulher. Ela esteve lá hoje e reclama, né? Reclama aqui com toda certeza, na hora de pedir voto é uma coisa, mas depois não faz nada, só promessas e mais promessas. Marta Bastos, lá do centro, obrigado, viu, Marta, pela sua participação. Outra pessoa está comentando aqui com a gente. O mato atrás do posto de saúde da família Centro-Norte está enorme. Lixo acumulado na lixeira e um verdadeiro descaso com a saúde pública. É a Cris lá do centro. Então é isso, estou pedindo o pessoal participar. O pessoal está participando, está falando para a gente, né? Tamo junto no Balanço Geral, Eliezer, Cidade Alta, abraço. Eliezer. Um abraço para você, obrigado pelo carinho. Tamires Moreno, quem mais está com a gente aqui, participando também pelo nosso WhatsApp, né? WhatsApp hoje, muitas participações. Pessoal perguntando mais uma vez sobre aquele comentário, falando mais uma vez sobre aquele comentário da poupança, né? Que a Caixa Econômica, que a presidenta Dilma tinha mandado, vai pegar o dinheirinho da Caixa Econômica, da poupança dos brasileiros e sequestrar. Não procede, isso é só, né, já foi, inclusive a Polícia Federal está investigando isso, são comentários, são boatos de mau gosto que saem, tá, gente? Eu acho que Brasil com essa pequena crise, essa pequena recessão, não é grande também, não faria isso jamais, né? O Brasil não está precisando disso não, o pessoal pode ficar tranquilo aí. Até hoje não recebi a pensão do meu filho, que é descontada em folha de pagamento pela Prefeitura, já está atrasada há quase um mês. Quem mais? Tem mais gente participando aqui, mas nós vamos fazer o seguinte. Vou chamar agora a reportagem do serviço reservado da Polícia Militar que recapturou um foragido da justiça no bairro Beira Rio. Almir Sats, é isso, ô diretor? Almir Sats, então, conta essa história pra gente.
Jackson Júnior de Jesus, de 24 anos, estava foragido da justiça e foi recapturado pelo serviço reservado da Polícia Militar no bairro Beira Rio. Jackson tentou empreender fuga, mas foi cercado e contido pelos policiais. A polícia ainda informou que ele está cumprindo pena pela prática de vários furtos e violação de domicílio. Jackson não quis gravar entrevista, porém os policiais informaram que ainda faltam vários meses para ele cumprir toda a pena estipulada pela justiça. Ok, vai ter que voltar aí e pagar a sua pena. Setor de serviços encerra 2014 com crescimento de 6%, aponta o IBGE. A menor taxa desde 2013. Que bom, né? Hotéis e restaurantes cresceram 9,5%. Isso quer dizer o quê? Se hotéis e restaurantes estão crescendo no Brasil, é porque o brasileiro está viajando mais, está consumindo mais esse serviço e o Brasil está recebendo também mais gente, mais turistas de outros países. Isso é bom, isso é bom. Então o setor de serviço, crescimento de 6%, enquanto que a indústria recuou, principalmente a indústria automobilística recuou, o setor de serviços aumentou e isso é muito bom. Vamos fazer o seguinte, diretor, vamos falar agora do ladrão cara de pau. Cara de pau, ele assaltou, na realidade ele furtou uma residência por duas vezes, né? Uma guarnição de rádio patrulha da Polícia Militar realizou a prisão de João Paulo Pereira Prado, que estava na Avenida São Paulo com a Rua Rondônia, em posse do mesmo, né? Com ele foram encontrados substâncias entorpecentes e objetos originários de furto. Segundo relatos dos policiais militares, o suspeito foi detido após ter praticado furto em uma residência na Rua Rio Verde, bairro Beira Rio. De acordo com os militares, o indiciado já havia furtado a propriedade na terça-feira. No furto do dia 17, no caso de terça-feira, o indiciado acabou subtraindo um aparelho de som automotivo e alguns documentos. Já no segundo furto, ele levou uma corrente de ouro e uma pasta contendo documentos. Os policiais militares conduziram o suspeito até a delegacia de polícia, onde foi feita a ocorrência para que a autoridade policial tomasse conhecimento do fato. Notícia está no site Alerta Rolim. Aí não tem jeito, né, gente? Aí não tem jeito não, viu? Tava fácil, foi na primeira vez. Vou voltar. Voltou, encontrou facilidade, entrou novamente. Olha só que notícia, muita gente espera essa notícia como uma ótima notícia. Horário de verão termina no domingo. É claro que nós não vamos mexer, não vamos pegar o nosso reloginho, não vamos mexer em nada. Mas a gente sabe que os bancos vão começar a atender mais tarde, mas também se estende por mais uma hora. Começa uma hora mais tarde e se estende o serviço por mais uma hora na parte da tarde, o que é bom, principalmente para funcionários públicos, que muitas vezes não estava tendo condições de ir ao banco resolver algum assunto, porque as agências bancárias estavam fechando antes, né, do funcionário sair do seu trabalho. Então, o horário termina no próximo domingo. O adiamento chegou a ser cogitado, mas... Então, o pessoal que mora no sul, alguns estados do Nordeste, Centro-Oeste, vão diminuir o seu relógio, né? Vão baixar ali, vão pegar o reloginho e vão atrasar em uma hora. Muita gente já usa, como eu, usa já não tem nem relógio de pulso, as coisas, mas não, é aqui mesmo, né? Ó, smartphone mesmo, mas nós aqui vamos ficar tranquilo. Daqui a pouco vamos ver se abre aqui a notícia, porque tá passos de tartaruga aqui. Ah, eu vou falar da economia. Porque muita gente não sabe que o horário de verão, ele é feito para se ter uma economia com a distribuição de energia. Natalino Júnior vai contar para a gente sobre o risco de enchente do rio Engi, Paraná. Vamos ver. Com um alerta sobre o risco de enchente em vários rios da região central do estado, o Corpo de Bombeiros Engi, Paraná, está intensificando o monitoramento nos pontos considerados críticos, com cerca de 40 profissionais preparados para atender a ocorrências de emergência. Essa água, ela vai chegar aqui, né? Se a gente pensa em 24 horas, ela,
ela chega aqui. A gente já está sentindo algum reflexo da elevação do rio. O carnaval popular foi cancelado. O argumento usado foi de que havia o risco de uma enchente que desabrigasse moradores das margens dos rios Machado e Urupá, como em anos anteriores. Nesse ano a gente vem registrando um índice de chuvas menor que o ano passado, né? Tanto é que nesse ano, o ano passado, nessa época do ano, a gente já tinha registrado a primeira cheia aqui na cidade de Paraná. E nesse ano a gente ainda não constatou nada dessa natureza. Para o comandante do Corpo de Bombeiros, em Ji-Paraná, o risco é constante e a equipe está sempre pronta. Se porventura a gente precisar agir, né, a gente conta hoje com material humano e com equipamento. Apesar das chuvas que têm caído na região central do estado de Rondônia, de acordo com os pioneiros, não é motivo para preocupação, porque não teremos cheia este ano. Mês de março é mês da enchente, né? Esse rio, essas águas que estão vindo agora, elas vão baixar de novo. Aí quando vir as enchentes lá para o dia 10, dia 15, aí não vai ter enchente esse ano. A enchente vai ser pequena. Bom, ele tem propriedade para falar. Ribeirinho mora ali na beira do rio, né? Há muito tempo, sabe como é que o comportamento das águas do rio, mas o alerta está lançado, principalmente os ribeirinhos. E eu já via enchentes ali do rio em Ji-Paraná, que até o comércio, que fica mais próximo à beira do rio, é prejudicado. Então, é um negócio bem sério, né? Olha, nós vamos agora com a mensagem do pastor André Cageu e a gente volta em 3 minutos com o Balanço Geral. Elevamos o nosso pensamento aos céus. Unimos a nossa fé. Rondônia entra em oração. Em nome do Filho do Altíssimo Salvador das nossas almas. Prepare o seu copo com água para a prece milagrosa. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Graças a Deus. Eu dedico esta prece milagrosa a todas as pessoas que estão carregando problemas antigos na sua vida. Seja abençoada e livre desses males. Beba com fé do copo com água. Felipe, você foi curado do quê? Pastor, eu tinha um problema no rins. O rins não funcionava direito, eu ficava todo inchado, meu rosto inchado. Eu ficava quase o dobro do meu peso, de 50 quilos eu ia para 80 quilos. Fazia tratamento nos médicos, tomava remédio e não adiantava. Depois que você fez o tratamento espiritual? Através do tratamento, pastor. Eu tomando da água, fui curado. O senhor pode ver que aqui eu não tenho mais inchaço nenhum, mais nada. Não tomo mais remédio nenhum. Estou livre, graças a Deus. Não tem mais nada? Mais nada. A todos que nos acompanham aí de Rolim de Moura, esse tratamento espiritual é para que problemas antigos sejam resolvidos, para que haja cura, para que haja libertação. Leve uma garrafinha com água e você vai participar desse tratamento espiritual. Às 8 da manhã nesse domingo, com o pastor Michel, pastor Tárcio, o endereço que aparece aqui abaixo. E na oportunidade, você vai acompanhar o testemunho da André Surak, que teve sua vida transformada através do poder de Deus. Nós aguardamos você. Meu amigo Nelson Lima, um abraço para você, um abraço para toda a sua equipe e que vocês continuem fazendo esse programa com tanto dedicação, o Balanço Geral. Deus abençoe a todos de Rolim de Moura. Muito obrigado ao pastor André Cageu. Olha, daqui a pouco nós vamos fazer um intervalo agora. Na volta,
Nós vamos falar do pai que engravidou a filha lá em Candeias do Jamari. Não perca, já já nós vamos contar essa história aqui no programa. E mais, sessão de recados e abraços e outras informações. Então fique com a gente, já já tem mais Balanço Geral aqui na TV Candelária, Rede Record, Canal 18. Muito bem, 1h26, daqui a pouco tem o programa da tarde, Patrulha do Consumidor e todo mundo, viu? E tá quase na hora do Gugu estrear, não é isso? Qual o dia da estreia do Gugu? Dia 25, né? Oi? Quarta-feira, dia 25, né? Então quase, hoje é sexta-feira, na próxima quarta-feira o Gugu reestreia na programação aqui da Rede Record, viu gente? Promete fazer aí ao vivo em cores, às noites, vão ser três programas, né? Terça, quarta e quinta, diz a voz da minha consciência. Depois da novela Vitória, que mais? Tá, então vocês estão bem informados, ó. Parabéns para vocês, viu? Vocês estão muito bem informados aí. A Selena Costa e família, linha 25, quilômetro 8 Sul. Valeu, Selena e toda a família, abração para vocês, muito obrigado. Altair do Planalto, é Alair do Planalto. Nelson, acho que tem que aplicar multa em quem joga lixo na rua, pois só assim aprendemos, infelizmente. Eu acho que no Brasil não tem essa lei para multar as pessoas, tá? Não sei como funciona. Vamos lá, então. Deu aquela quedinha na internet, né? Deu aquela quedinha na internet aí. Estamos sem internet, mas é o seguinte. Um homem de 40 anos que teria estuprado e engravidado a própria filha foi detido na manhã de ontem em Candeias do Jamari. Segundo informou a Polícia Militar, o suspeito chegou à Unidade Integrada de Segurança Pública, a Unisp, do município, dizendo que iria depor sobre um caso ocorrido em 2013. Em consulta ao seu nome, ao nome do suposto depoente, os policiais encontraram um mandado de prisão preventiva emitido pelo Juizado da Infância e Juventude contra ele pela suspeita de ter cometido crime de estupro contra a própria filha naquele ano. Na hora, foi dada a voz de prisão ao homem. O caso aconteceu em Candeias de Jamari, no dia 23 de outubro de 2013. Na data, a polícia foi acionada por meio de denúncia, ou melhor, de informação anônima, que relatava que uma adolescente estava sendo estuprada nos fundos de uma residência e que a jovem apresentava problemas de saúde. Ao chegar ao local, os agentes encontraram apenas a menina de 13 anos e o suposto problema de saúde denunciado era, na verdade, uma gestação de 7 meses. Notícias do site Giro Central. Perspicácia dos policiais, né? Chegou lá, quero registrar um fato, uma ocorrência policial, pá daqui, pá dali, pá de lá, qual o seu nome? Tem o nome dele aqui? Não tem, né? Eles não divulgaram o nome, até para manter a privacidade da própria família, né? Pá, pá, pá. Opa, rapaz, peraí. Tem um mandado de prisão, você estuprador, você estuprou e engravidou a filha. Pulseira do Roberto Carlos nele, como diz por aí, né? E aí, outra coisa, foi ver o saldo nascer quadrado, né? Tá certo, muito bem, é isso aí. Vamos fazer o seguinte agora, diretor, roda a vinheta porque tá na hora de recados e abraços. Muito bem. O Vitor do São Cristóvão está mandando um beijo para a mãe, que está ligada sempre na TV Candelária. Abraço a todos. Então, Vitor, aí do São Cristóvão, a mãe e toda a família. O Osmar está à procura de trabalho, de preferência... Ou melhor, o Osmar está à procura de um caseiro, desculpa, tá, gente? De preferência, um casal. Interessados, levar currículos lá na Casa dos Parafusos. Então, um casal aí que queira trabalhar para o Osmar da Casa dos Parafusos de caseiro, tá? Pode levar o currículo lá, conversar com ele. Quem está à procura de serviço, dizendo que tem carteira de habilitação categoria D e curso de máquinas pesadas, é o Ismael do Centenário. Telefone do Ismael, 8465-6750. Com isso, vamos encerrando o Balanço Geral. O programa da tarde está chegando aí. Bom final de semana, segunda-feira. Estaremos de volta ao meio-dia com mais notícias, mais informações. Muita paz, muita saúde. Se for dirigir, não beba. E se for beber, não dirija e beba com moderação. Tchau, gente.